exclusivo. Os repórteres William Franco e Daniel Mota entram num dos piores presídios da América Latina e mostram uma situação de completa precariedade. Detentos que têm armas e fazem até churrasco dentro da prisão. A cadeia abriga integrantes das facções criminosas mais perigosas do Paraguai e do Brasil. Superlotação. Detentos andam livremente por todo o complexo. Venda e uso de drogas. Tudo feito bem ao lado de guardas. E uma festa, onde presos usam até um facão de churrasco. Esta é a realidade do maior presídio do Paraguai. O país tem um dos índices de violência mais baixos da América Latina, um terço do registrado no Brasil. Mas esses dados aumentam a cada ano. E boa parte dessa escalada tem a ver com a criminalidade brasileira. Nos últimos anos, o Paraguai se tornou alvo do interesse de facções que comandam o tráfico no Brasil. Uma das principais organizações criminosas do Brasil ganhou força nos últimos 3 anos, com a morte de Jorge Rafá, até então líder do tráfico local. Em poucos meses, a organização passou a controlar o comércio de drogas na região. Hoje, criminosos disputam as rotas e os centros de distribuição. Aproveitam a mão de obra barata dos camponeses. Essa guerra provocou não só o aumento da violência, como também dos encarceramentos. Estima-se que 90% das cadeias paraguaias tenham detentos ligados a um dos grupos, entre elas, Tacumbu, a maior penitenciária do país. Localizada em Assunção, capital do Paraguai, Tacumbu tem capacidade para 800 pessoas. Atualmente, abriga quase 4 mil detentos. Fomos autorizados a entrar na penitenciária para filmar. Por questões de segurança, utilizamos câmeras pequenas. Para entrar no maior presídio do Paraguai, nem é preciso passar por um controle rígido de segurança. Eu e o repórter investigativo Daniel Mota entramos juntos na cadeia. Os agentes penitenciários carimbam a mão dos visitantes. E isso já é o suficiente. Agora a gente está entrando aqui na penitenciária. Até o setor de frente. O chefe de operações nos acompanha e mostra as divisões entre os pavilhões. Os presos parecem moradores de rua, jogados pelo chão ou perambulando. A falta de controle facilita a venda e o uso de drogas entre os detentos. O Paraguai é o principal produtor sul-americano de maconha. 80% da produção vai para o Brasil. O restante abastece o mercado negro da Argentina, Bolívia, Chile e Uruguai. No presídio, também é fácil observar o porte de armas brancas. Do alto, surgem mais flagrantes do consumo de entorpecentes. Esse espaço aqui deveria ser um local para que os presos passassem apenas uma parte do dia. Mas essa situação é recorrente. Eles ficam aqui. Os detentos que vivem no pátio não têm qualquer privacidade. Não há camas. Alguns apoiam colchões em caixotes de madeira. Outros dormem diretamente no chão. Como é viver acá? Viver acá? Sobreviver? As celas, que deveriam acomodar no máximo 10 pessoas, abrigam o dobro. Este brasileiro está preso há 19 anos por homicídio. Ele é um dos poucos que tem um espaço só para si. Mas isso tem uma explicação inusitada. O detento
construiu a própria cela. Eu tenho uma peça que é uma habitação que eu mesmo mandei construir. O senhor mesmo mandou construir aqui dentro do presídio? Sim. E tem isso, se o preso mandar construir a própria cela? Sim. A precariedade do sistema carcerário está ligada diretamente às falhas do judiciário. O Paraguai é o país sul-americano com mais detentos esperando julgamento. 8 em cada 10 ainda não foram condenados. Entramos em contato com as autoridades paraguaias do judiciário, mas elas não responderam aos questionamentos da reportagem. Em um documento divulgado pela Comissão de Direitos Humanos da ONU, algumas recomendações são feitas para as autoridades paraguaias. Entre elas, um pedido para melhorar a situação dos presídios e assegurar que os direitos dos detentos sejam respeitados. Ainda nas orientações, a Organização das Nações Unidas pede para que as prisões preventivas sejam evitadas e que se tente outras alternativas, como o pagamento de fiança ou o monitoramento de suspeitos com tornozeleira eletrônica. E há quanto tempo estás acá? E já foste condenado? 956 solamente são condenados, o resto são processados. O diretor do presídio, Jorge Fernandes, admite o problema. E diz também que grande parte dos presos são reincidentes por causa do vício. Isso cria outros desafios, já que usuários passam a conviver com assassinos e chefes do tráfico. Estão todos mezclados. Pode estar um por violação, pode estar outro por homicídio, por estafa, podem estar todos juntos no mesmo pavilhão. Vista de cima, Tacumbu parece um depósito de gente. Há poucas condições de higiene e a sujeira das alas revela uma crise sanitária. Os homens fazem suas necessidades fisiológicas ao lado de outros que dormem e comem no local. Este guarda trabalha em Tacumbu há 7 anos. Ele afirma que todos os dias vem para o presídio sem saber se voltará para casa. Todos corremos esse risco. Muito perigoso. Segundo a direção, são menos de 20 agentes, controlando os quase 4 mil presidiários. Episódios de brigas e enfrentamento entre os grupos são comuns no dia a dia da cadeia. A gente vai entrar em um outro pavilhão aqui do presídio. É o próprio preso que abre a grade para mim, abre o portão. E aqui funciona como uma espécie de centro comercial. Tem aqui restaurantes, visitantes também, ficam todos juntos. E tem comércio de todo tipo. A música chama a atenção. Quem nos acompanha nessa outra ala explica que esse é um lugar de regalias, ocupados por presos com poder e autoridade. Hoje estão fazendo até um almoço de confraternização. Uma festa. O comandante da churrasqueira usa um facão para cortar a carne. Eu perguntei para ele se não é perigoso, se não é proibido, na verdade, aqui dentro utilizar facas, armas brancas, né? Ele disse que não. Presos e visitantes dividem a mesa, aguardando a refeição. Aqui na cadeia, se você tiver um dinheiro a mais, um trocado, você consegue até engraxar os sapatos. Agora a gente está subindo aqui para um outro espaço aqui da penitenciária, porque a gente vai mostrar onde estava preso o narcotraficante brasileiro Jarvis Pavão. Hoje, cumprindo pena na Penitenciária Federal de Brasília, no Distrito Federal, Jarvis Jiménez Pavão passou alguns anos preso em Tacumbu. Durante esse período, o traficante teve uma série de mordomias.
O espaço, que hoje é uma biblioteca, abrigava uma cama confortável, ar-condicionado e uma mesa para reuniões. O poder exercido por Pavão ficou exposto depois de um plano de fuga frustrado. Na época, o então diretor acabou afastado e o brasileiro transferido para uma sede do Exército. Em 2017, Pavão foi extraditado para o Brasil. Há menos de 15 dias, a polícia paraguaia fez uma varredura em Tacumbu e encontrou um laboratório improvisado de drogas sintéticas e diversas armas brancas, além de celulares, chips e até pendrives. O material foi apreendido num pavilhão que abrigava presos ligados à maior facção criminosa do estado de São Paulo. Um caderno com a contabilidade da quadrilha foi encontrado. Em outra folha, a polícia descobriu que o ataque a um banco paraguaio foi arquitetado dentro do presídio. Usando bombas, 30 homens fortemente armados executaram o plano, que acabou com um morto e dois feridos. Mas como tudo isso entrou no presídio? O Ministério Público investiga se houve corrupção de agentes penitenciários. O secretário nacional antidrogas do Paraguai afirma que existem organizações criminosas muito poderosas que atuam até mesmo dentro dos órgãos que combatem o narcotráfico. Por enquanto, parte da solução tem sido extraditar os criminosos. Em 2018, 97 brasileiros foram enviados para o país, 60% a mais que no ano anterior. Essas expulsões têm provocado revoltas entre as facções. A última aconteceu há cerca de um mês, em São Pedro, no interior do Paraguai. Nossa equipe percorreu mais de 300 quilômetros de Assunção a São Pedro. Aqui, os criminosos brigam pelo controle do tráfico com uma facção local e têm provocado uma crise no sistema penitenciário paraguaio. No dia 14 de junho, 10 homens foram decapitados, queimados ou baleados, e outros 12 acabaram feridos. A rebelião seria um acerto de contas entre integrantes da facção brasileira e de uma organização criminosa local. Dionísia Jimenez é irmã de um dos detentos que foram mortos durante a rebelião. Ela afirma que só ficou sabendo da morte de Carlos através da imprensa, que nenhuma autoridade local avisou a família. Ninguém não avisou, nenhuma autoridade, ninguém. Mesmo com tantos problemas, não há previsão para ampliação do sistema carcerário. São quase 15 mil presos distribuídos em 27 centros de detenção. Mais da metade tem menos de 30 anos. E foi detida por pequenos roubos ou microtráfico. O jeito é viver com todas essas falências, afirma o diretor de Tacumbu. A especialista em direitos humanos, Diana Vargas, afirma que a corrupção é um dos problemas mais graves dentro dos presídios paraguaios. Segundo ela, está claro que o modelo hoje vigente nos presídios paraguaios viola os direitos humanos das pessoas que estão detidas ali. Sem dúvidas que há uma violação sistemática aos direitos humanos. Enquanto isso, o maior presídio do Paraguai vive dias de incerteza e precariedade. Uma bomba relógio a ponto de explodir.